Tradicionalmente, né, no campo de comportamento do consumidor e na prática das empresas, o foco sempre teve na escolha, no consumo, né? Por que que eu comprei esse produto? O que ele tem de melhor? O que que ele me fez querer esse produto? E a gente, tanto na academia quanto nas organizações, olha pouco a não escolha, o que te faz se distanciar de um produto, o que faz você não querer aquele produto. E se a gente olha a prática dos consumidores, né, quando a gente faz uma escolha, a gente deixa outros que a gente não escolhe, que a gente não quer. Então, entender o que leva a gente a comprar, mas também entender o que leva a gente a não comprar, a não escolher, é muito importante para a gente ter uma visão completa do consumo. O consumo e o não consumo, eles se complementam, mas a gente sempre só olhou um lado. Então, na minha pesquisa, eu tento olhar essa faceta negativa, né? Quer dizer, a não escolha, a anti-escolha, o que leva o consumidor a abandonar uma categoria, ou, por exemplo, a ter uma aversão a uma determinada marca. E em torno disso, eu procuro entender e fazer reflexões que possam ajudar tanto as empresas a pensar essa questão, né? Quer dizer, como é que eu conquisto consumidores que não querem o meu produto, ou que abandonaram o meu produto. Também ajudar organizações a pensar o demarketing, quando eu tenho um esforço de reduzir consumos inadequados. Então, esse conhecimento, ele ajuda, né, esses dois lados, e ele é importante para a gente entender de maneira mais completa também o consumo. Na minha pesquisa, em que eu entrevistei ex-fumantes, falando sobre os significados do consumo e sobre os significados do abandono, o que eu procurei mapear foi como esses consumidores que abandonaram o consumo do cigarro, como é que eles trabalhavam os significados da categoria. E um aspecto que eu destaquei no trabalho é que os consumidores, eles têm muita informação sobre os malefícios do produto. Toda a campanha que a gente tem antitabagista, ela foi muito importante no sentido de construir esse repertório, né, de significados do cigarro como um produto que faz mal à saúde, tem consequências danosas e que consumo, né, tem consequências na vida dos consumidores. Isso, os meus entrevistados têm consciência disso hoje, graças a essa campanha. Mas o que levou os meus entrevistados a abandonar o consumo foi um movimento de pensar nos significados positivos do abandono. O que que eu ganho quando eu estou abandonando o cigarro? Não foi o medo de morrer, o medo de ter câncer, mas o que que eu vou ganhar deixando de fumar? Então, uma sugestão desse trabalho é que, de maneira complementar essa abordagem que a gente tem hoje, que comunica os malefícios do cigarro, a gente também tenha uma comunicação que fale sobre os benefícios de parar de fumar, que fale sobre tudo que o fumante pode ganhar se ele tomar essa decisão, que é uma decisão tão difícil, de abandonar esse consumo. Eu acho que um aspecto importante na renovação da campanha é você fazer com que os consumidores voltem a olhar de novo para a campanha. Eu acho que, de certa maneira, o fato da gente ter uma mesma abordagem já há mais de 15 anos, né, desde a década de 90, da informação dos malefícios, faz com que também a gente preste menos atenção nessa comunicação. Então, eu acho que você complementar essa comunicação com o lado positivo do abandono faz com que a gente, como consumidor e como sociedade, volte a olhar para esse tema. Então, acho que nesse sentido, trazer uma outra perspectiva para essa campanha também nos ajuda no sentido de recuperar a atenção do leitor, do ouvinte, do espectador para o debate em torno do antitabagismo.